Salve rapaziada, Luiz na voz, trazendo mais um react brabo pra vocês. E dessa vez um lançamento do Darui. O mundo irá queimar, Dabi, Boku no Hero, Darui. Vamos ver como tá esse som, porque Boku no Hero, eu parei de assistir na verdade, assim que acabou a guerra lá. Mas eu vi todo aquele drama do Dabi, né, que ele ser filho do Endeavor e tal, todo esse plot twist. Mas sem toda delonga, bora pro vídeo. 1, 2, 3, play. O Dabi é um personagem muito brabo. O design dele tudo é muito brabo. Fala que é a história dele também, né? Para os que estão vendo isso, eu sou Toya. Doutor, que nossa, essa parte no anime, velho. Que ele fala toda a verdade, mano. Por que será que eu fiz tudo isso? Como será que eu ainda consigo? Isso é culpa de Endeavor e de tudo que ele fez com o seu filho. Criado por Endeavor para Endeavor fica em choque. Mas você descobriu que eu não seria capaz. As chamas me queimavam por serem fortes demais. Ninguém pode entender os sentimentos que isso traz. Eu só queria provar que eu ainda conseguiria superar. Não consigo entender pra que eu nasci. Então foi naquele dia que eu morri. Nossa, velho. Olha isso, velho. Que é isso, mano? Essa parada, brabo. Seu produto precioso. Cedo a minha paixão enquanto mal. E agora só vem o herói que é o culpado. Esses lixos geralmente não entendem, mas acho que dessa vez ficou claro. Nossa. Com cautela, invasão na floresta. Os heróis fracassaram e o mundo soube bem. Vou fazer a vontade de estar, queimando até que não reste ninguém. Chamas azuis queimam com cremação. Nossa, eu sabia que ia vir isso, mano. Olha isso, velho. Nossa, velho, que isso? Essas chamas azuis dele é muito brava, velho. Nossa. Eu tô todo arrepiado, de verdade. Marcas no meu corpo que vão me fazer lembrar que o motivo da minha vida agora é se infernizar. Nossa, o Endeavor ficou muito em choque. A vontade de ter estrutura vai quebrar. Pai, eu sou seu pecado. É só culpa qualquer um que eu tenha matado. O dragão vai se tornar uma terra sem lei. Esses heróis perderão mais uma vez. Só que você é um tolo, se achou que eu confiei. Veja a sua confiança, eu abalei. Os heróis são mais sujos que nós, eu falo. O número 2 de vocês cometeu assassinato. Quando ele também revela que o Ralph fez isso. Essa é a chama que você acendeu. Nem imaginar o quanto isso doeu. A minha mente é tomada. Perdão, choto, seu irmão não sente nada. Então venha me enfrentar pra tudo acabar. Já que o velho não pôde aguentar, será a causa do mundo eu queimar. Chamas azuis queimam com cremação, cremação. Essa será a minha solução, solução. Eu vou destruir até que sua vida acabe. Olha essa voz, velho. O que é isso, Darui? Grandes heróis irão sofrer pelo inferno. O Darui tá amassando você. Olha. Mano, que é isso, velho? Poderia apagar o passado antes de com suas chamas o mundo eu vou queimar. Mano, que... Meu Deus! Vou acabar com o sistema do herói desse mundo que é o problema. Por isso com suas chamas o mundo eu vou queimar. Poderia apagar o passado antes de com suas chamas o mundo eu vou queimar. Mano, eu vou te ser sincero agora. Direto pra playlist, com certeza, mano. Olha isso, velho. Que é isso, velho? O Darui amassou.
Salve, rapaziada, passando aqui no meio do vídeo, só pra lembrar pra vocês se inscreverem e me dar aquela força, aquela vontade cada vez maior de vir aqui trazer vídeo pra vocês. Às vezes até trazer uns vídeos com conteúdo diferente. Então me ajudem nessa aí, eu tô com uma meta de chegar a 1000 inscritos, se você puder me ajudar, eu agradeço muito. Então se inscreve aí, continua o vídeo aí, tamo junto. De verdade mesmo, de verdade. O Darui amassou demais. Que música, velho. Mano, amei, de verdade mesmo. Acho que virou clichê assim que acabar a música falar que amei, mas o Darui trouxe uma pegada. Pô, mano, não sei nem expressar na verdade o que eu tô sentindo, né, sobre a música. A música ficou perfeita, velho. Eu amei demais. O Dabi é um dos personagens que merecia ter muito mais músicas dele. Porque ele é um personagem muito profundo, mano. Ele é um personagem que sofreu muito no passado. Mano, podia ter milhões de música dele. O Dabi é um dos melhores vilões de Boku no Hero, na minha opinião. Porque, mano, ele, pô, é igual. Teve o Shigaraki. Realmente nasceu pra ser vilão. Porque ele, com a individualidade dele, ele realmente nasceu pra ser vilão. Mas o Dabi se tornou vilão por causa do passado dele. É loucura. E tipo assim, eu amei demais. Teve a parte ali que, mano, que ele falou do Hulk, né, mano? Que o Hulk fez um assassinato, matou aquele que faz clones, cara, com barra, eu esqueci o nome dele. E, mano, que loucura. Que loucura. Falou ali também sobre a luta, né? Que teve dele com Bakugou. Não, Bakugou não, com Todoroki. Esqueci o nome, é Todoroki, né? Que teve a luta deles, uma pequena luta, né? Porque não foi uma luta sincera, mas foi uma pequenininha luta. O Endeavor em choque quando soube a verdade, né? Que ele era o filho dele, que ele pensou que tinha morrido. E ele em choque, toda aquela coreografia que o Dabi fez. Ele tá tão feliz que não parava mais quieto, ficou dançando em cima daquele monstro gigante. Mano, que loucura. Eu amei demais, gostei demais. Parabéns, Darui, que voz foi essa? O Darui no final ali mandou muito bem com essa voz. E é isso, mano. Eu posso ficar aqui durante 5 horas elogiando a música, que foi muito boa. Lembrando, galera, o som original tá na descrição. Pra você ir lá, dar um like, curtir e comentar. Porque ficou muito bom. Darui merece muito. Darui merece chegar a 100 mil inscritos, 200 mil inscritos. Merece demais. Parabéns, Darui. Foi muito bom. E lembrando, se inscreve no meu canal também, que muita gente assiste os meus reacts, assiste a maioria dos meus reacts, mas acaba se esquecendo de se inscrever. Então se inscreve aí pra mim conseguir alcançar 1000 inscritos. A minha primeira meta, meu primeiro sonho do YouTube é chegar a 1000 inscritos. E depois disso, 2000, 3000, 4000. E assim eu só vou me dando alegria para trazer mais e mais vídeos. E melhorar a qualidade do vídeo, óbvio. Eu sempre tento melhorar ao máximo a cada vídeo. E é isso, mano. Minhas redes sociais também estão aí embaixo. Meu Instagram de arte e meu Twitter. O meu Instagram de arte são com as minhas artes. Eu mesmo fui lá e fiz. Essas aqui que estão na parede. E nesse vídeo deve estar pra ver bastante das minhas artes. Fui eu que fiz, tá? Tem até o Levi, a cabeça do Levi aqui, ó. Fui eu que fiz. Se quiser seguir, tamo junto, tá? No meu Instagram, tá aí na descrição. Eu acho que é isso. Valeu e fui.